Um peixe aqui, filho. Um peixe aí. Ai, eu falei que tinha um pinguim. Oh, garoto. Oh my God. Continua. Você tá esperto. Meu Deus do céu. Não é melhor ir assim, Miguel? Tranquilo, deixa eu cair. Tia, deixa ele aí. Com ele. Vai bater num galho aqui. Se segura. Oh, garoto! Oh my God! Joga. Ele vai continuar. Ele vai jogar aqui. Vai jogar lá, filho. Caraca, filho. Ele vai bater de novo. Era muito grande. Joga, filho. Um peixe aqui, filho. Um peixe aí. Ai, eu falei que tinha um peixe aí. Oh my God. Joga aí. Um peixe aqui, filho. Um peixe. Ai, eu falei que tinha um peixe aí. Oh my God. Joga aí. Joga aí. Recolhe devagar. Filho, quando for assim, você não para de jogar, você joga imediatamente quando bater, entendeu? Ouviu?
Não para de jogar. Deixa eu ajeitar sua isca aqui. Vem cá. Traz aqui. Você viu o peixe? Você joga. Filho, porque eu tô jogando mais que você. Você quer ficar olhando? Continua. Você tá esperto. Continua. Você tá esperto. Esperou bater. Ei, filho, não é pra jogar na minha linha, não. Olha pra mim. Não é pra jogar na minha linha também, né? Pera aí. Traz aqui, traz aqui. Senão eu vou perder o peixe. Dai. Não, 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 não faz isso, não faz isso. Que o peixe é grande. Segura, segura a vara aqui, segura a minha vara. Não, eu quero que você... Não, não, não tira, eu tiro, filho. Não faz assim, senão eu nunca vai sair. Ai, eu acho que eu vou perder o peixe, filho. Não tem como tirar mais essa toalhinha daqui. Calma, vamos ter paciência, calma. Vai ser muito difícil tirar. Olha o que você fez. Agora eu vou ter que cortar essa linha. Meu peixe já foi embora, quer ver? Bora ver. Quem sabe se eu tiver sorte, ele tá lá. Vou cortar a sua linha aqui, tá bom? Segura sua isca. Ei! Calma, minha filha, você já pode jogar. Mas olha o que você fez. Na sua linha, você também jogou na minha. Tá todo mundo querendo pegar meu peixe, gente. Filha, não deixa aqui, filha. Ó, vou dar uma dica pra você. Joga pra ali, olha. Deixa eu ir. Pra lá, trás. Filha. Joga pra lá. Mas joga pra lá, filha, que pode bater outro ali. Vai. O meu peixe ainda tá lá na linha. Acabei de sentir ele aqui. Mas primeiro, primeiro eu tenho que tirar essa linha do Miguel aqui. Eu vou tirar isso aqui e vou ter que mergulhar atrás desse peixe. Por quê? Porque ele não vai vir. Por quê? Oi? Por que ele não vai vir? Porque ele tá muito lá na galhada. Eu acabei de sentir ele aqui. Nossa, se eu tiver sorte... Opa, tirei aqui o seu. Deixa eu colocar sua linha, de, sua isca de volta pra você ficar jogando. Depois eu pego o meu peixe. Traz aqui. Fala aí pro pessoal de casa, filho. Qual é a aposta? Quem ganhar vai ganhar o dia do sim, ganhar um iPhone 90. 90? Nem existe ainda o iPhone 90, filho. Um iPhone 15. Tá, quem pegar o primeiro peixe vai ganhar o dia do sim, vai poder ir no shopping escolher 500 não, reais e compra. Não, no Santa Lúcia. Tá bom, no Santa Lúcia. Pra fazer propaganda pro Santa Lúcia. Tem quase nada. Bora ver se o peixe ainda tá aqui. Ui, ainda tá aqui ainda. Filho, você tem que torcer por mim, filho. Ei, mas ele tá muito na galhada. Papai. Oi? Eu tô pensando pra você. Oh, legal. Mas ele tá muito... Oh, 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 oh. Oh, oh. Bora tentar pegar, bora tentar pegar. Calma aí. Pega, pai. Pega, pai. Bora ver se ele vem, né? Que ele tá bem preso. Pega, pai. Só tem uma chance de eu tirar ele. Mergulhando. Vocês vão ter que me ajudar. Trabalho e família, hein? Oi! Lá vai eu! Tirei ele da galhada! Tirei ele da galhada! Tá aqui, olha! Tá aqui, filho! Segura, segura a vara, segura! Recolhe, filha! Recolhe! Aí, olha aí. Calma, calma, calma. Ai, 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 ai. Ai, ai. Olha aí. Filho, pra cá, filho. Olha isso. Eu tô muito pesado, pai. Isso, filho. Eu tô pesado, pai. Segura aqui, ele tá só na pontinha, tá só na pontinha. Opa. Peraí, peraí. Calma aí, calma aí. Calma aí. Lá vai. Filma nós aqui, filho. Olha isso. Olha. Olha aí, filha. Olha isso. Destrava a carretilha aí. Destrava a carretilha. Aqui. Olha aí o pitinho aí, Miguel. Destrava bem aqui, olha. Solta ele pra vida. Olha isso. Dai. Quem ganhou a aposta? Ele já apontou e eu ganhei. Eu vou cair na água. Ai, caramba. Peixe catalogado com sucesso, né, Bia? O Miguel até desceu aqui pra me ajudar.
Tava muito bem fisgado, olha. Ó, saiu. Rocket 140. Miguel, a soltura é sua. Vem. Peguei. Agora empurra, empurra. Empurra. Olha aí, olha aí. Foi embora, Dai. Parabéns. Show. Vou comer seu biscoito. Vou comer seu biscoito. Obrigado, filho. Você disse que não gostou. Ah, mas você tá comendo com uma cara tão lindinha que eu achei que tava gostoso. Agora recuperou a perna, só que ela tá com a perna machucada. O que foi? Celular. Pegou. Pegou. Pegou já? Pegou? Calma, calma. Ele errou, ele errou. Jogar rocket. Parece que olha só, por exemplo, você tá parado, né? Eu vou arremessar aqui, ó. Por quê? Hã? Porque o pessoal vem pra sua isca e já vem buscar o pintinho. Filho, não é que só vim pra minha isca, porque eu tô arremessando mais vezes que você. Eu arremesso 100, você arremessa 15. Você tá começando, é normal. É. Já arremessei mais de 90 vezes. Foi? Meu Deus do céu! Saiu. Deus do céu! Saiu! Saiu o quê? Eu não fisguei, foi erro meu. Tu viu, Miguel? Caraca, perdi o peixe pra GoPro. Eu preferi apertar pra começar a gravar ao invés de confirmar o peixe. Caramba, não tem como. Todo mundo desmaiado no caiaque. Olha só, Miguel, Bia, pescador criativo arremessando já. Final de tarde, final de pescaria. Mais um dia de muita ação. Vocês viram aí, muitos registros. Muita explosão na superfície e muitas lembranças. Papai e seus dois filhos. Obrigado, meu Deus.